Vamos agora para a questão 127. Diante dos recursos argumentativos utilizados, depreende-se que o texto apresentado, entende-se, né? Vamos ao texto. Senhor prefeito, junte-se a nós na luta contra a dengue. A sua participação é fundamental. A dengue é um dos grandes desafios que enfrentamos na área da saúde no Brasil. Mas, felizmente, é possível controlá-la. Para isso, é necessário que os governos estaduais e municipais e o governo federal trabalhem juntos. Nesse sentido, a sua atuação como prefeito é fundamental. Organize mutirões envolvendo líderes comunitários de sua cidade para lutar contra a dengue. No site www.combatadengue.com.br há todas as informações necessárias para auxiliar, inclusive com materiais para download de uso livre. A mobilização social é a chave para o sucesso na campanha A Dengue. Aí, então, vamos lá para o enunciado do texto. Aí, o texto tá vários negocinhos aqui, né? SUS, Ministério da Educação, da Saúde, quer dizer, né? Então, vamos lá no enunciado. Diante dos recursos argumentativos utilizados, depreende-se que o texto apresentado a se dirige aos líderes comunitários para tomarem a iniciativa de combate à dengue. Tá falando dos líderes comunitários, mas que líderes especificamente, né? Vamos ver a letra B. Conclama toda a população a participar das estratégias de combate ao mosquito da dengue? Não, não é toda a população, não. Tô falando do senhor prefeito, né? Então vamos a C. Se dirige aos prefeitos conclamando a organizarem iniciativas de combate à dengue. Sim, é essa a resposta, a letra C, quer dizer. A letra C, que é a resposta certa. É porque tá falando do prefeito. A letra A tá falando de líderes, mas é o prefeito, né? Pode ser, o prefeito pode ser líder, mas a letra C tá especificando o que é mesmo, que é o prefeito. D. Tem como objetivo ensinar os procedimentos técnicos necessários para o combate ao mosquito da dengue? Sim, mas quer saber, né? Que ó, diante dos argumentos, depreende-se o texto que o texto apresentado. O único que está fazendo mais sentido é a letra D, que tá dirigindo ao prefeito para ele poder combater a dengue, todos os prefeitos, para poder, né, ajudar. Então não é necessariamente ensinar procedimentos técnicos, não. É apela ao governo federal para que dê apoio aos governos estaduais e municipais no combate ao mosquito da dengue. Não especificamente só o governo federal, mas sim aos prefeitos também da cidade. Por isso que é a letra C. Então, vamos para a próxima.